Você tá tentando combinar com alguém pra ver, Pravit, o Batman? É um Batman um pouco diferente, tá ligado? Eu não sei se eu gosto... Eu não gostava de Batman. Eu não via... Na verdade, eu não gostava de ver quase nada. Tá ligado? Assim, eu via pouco... Deixa eu mudar essa música aqui. Essa música tá embaçada, velho. Peraí. Eu não gostava de ver nada, assim. Eu não era muito fã do Batman e tal. Mas aí eu vi uma vez na TV, eu acho... Sem querer, o Batman Begins, com Christian Bale. Mano, eu gostei pra caraca. Eu achei muito maneiro. Eu falei, caraca, cara, eu não gostava tanto do Batman assim não, mas achei legal. E assisti a trilogia, achei a trilogia muito legal, cara. Achei muito legal. Tem uns furos ou outro ali, né, a história e tudo mais, que normal de ter. Mas é muito bom, cara. Eu gostei pra caraca. E agora eu tô esperançoso desse novo ser bom também, cara. Tem atores que são muito bons ali, cara. O cara que faz o Gordon, que faz o... Ele faz 007 também, eu esqueci qual é o nome dele no 007. Eu acho que ele é o Gordon. Ele é muito bom ator também. O Robert também é um bom ator, tá ligado? É diferente de Ben Affleck. O cara colocaram o Ben Affleck, o novo Batman, o Ben Affleck. Eu não vi um filme. E eu vi sem querer o Batman vs Superman no avião, eu dormi em 2 minutos. Nunca mais eu vi. Ver o Fatman, Ben Affleck na máscara aqui assim, ó. Pesado, velho. Ele é péssimo ator, o Ben Affleck. Péssimo. Ben Affleck foi bom. Você tá de sacanagem, mano. Tá de sacanagem. Tem algum filme que o Ben Affleck é bom? Vamos falar Pearl Harbor. A atuação dele é péssima. Dormiu no filme? Eu apaguei, eu desmaiei. Gênio Indomável. Eu não lembro desse filme, cara. Esse filme aí não é da minha época, não. Preto e branco ainda. Não quero ver isso, não. O Peter. Quer assistir Argo, não? Foi tão bom quanto o filme da Mulher Gata? Eu não vi, mano. O cara é tão bom que faz a gente dormir. Olha aí, ó. Filme bom é o quê? Relâmpago Marquinhos. Que desgraça é isso? O melhor filme que teve foi Os Vingadores. E a saga dos Vingadores é muito boa. Isso eu concordo. É uma saga muito boa. É um projeto muito ambicioso. Eu fico feliz que tenha dado certo, tá ligado? Porque incentiva a fazer mais. Só o que eu não gosto muito é o que estão fazendo com as franquias, cara. Pega uma franquia que é redondinha, bonitinha, o cara escreveu o bagulho há 200 anos atrás, tá certinho e modifica de um jeito que tu nem reconhece mais, velho. Tem que maratonar os Batmans. Eu não gosto de ver coisa muito velha. Eu não consigo, Luna. Eu não consigo ver filme antigo demais, não gosto. São poucos os filmes que eu gosto de ver antigo. Não consigo, não acho legal. Eu não quero, tipo, não quero ver, tipo, Batman do George Clooney. É George Clooney? É ele que faz, não é? É muito velho, não é, tipo... Não é que seja ruim. É um tempo diferente, tá ligado? As coisas eram muito mais simples. Às vezes o cara só plantar uma bananeira ali e o cara era considerado um ninja. Hoje em dia o cara voa na parede, gira em volta. Tem várias tecnologias diferentes. O nível de ação aumentou muito pro que era 50 anos atrás, tá ligado? Então eu sinto muita diferença. Você vê o 007, os 007 mais antigos, eles são bem engessadão, tá ligado? Se movendo e tudo mais. Já teve agora com o humano aí, que eu esqueci o louro lá do biquinho, que ele já é bem mais ágil. O anterior a ele já era um pouco engessado também. Mas eles são clássicos, né? O 007 é um clássico. Assim como, pra mim, Missão Impossível é um clássico. Eu vou ver todos os Missões Impossíveis e vou ver todos os 007 também, cara. Não é mistério pra ninguém que eu sou fã do Tom Cruise, né? 1,93m de altura de puro ator da habilidade. É, mano. O Tom Cruise vai estar em Doutor Estranho 2. Sério? Então vou ter que ver Doutor Estranho. E eu gosto pra caraca do Benedict Cumberbatch, cara. Eu gosto muito dele, ele é muito bom também. Não, Tom Cruise, ele tá no filme, eu assisto. Não interessa qual filme que é. É tipo, é nesse nível de fanboy. Ainda vou conhecer, a gente ainda vai jogar alguma coisa com o Tom Cruise aí na vida real. Chamar ele de Tom. Hey, Tom, what's up, dog? My name is Patriots. Let's roll. Caraca, já pensou ele me dar um papel no Missão Impossível? O cara que vira... Literalmente, o meu papel no Missão Impossível vai ser esse aqui, ó. Seja bem-vindo ao Team Patriots, my friend. Dude! É esse o papel. Acabou, só isso. Ele passa voando de um lado pro outro, Ethan. Tom Cruise será o novo homem... Eu vi, isso é um meme, não é? Isso é um meme. E se eu assistir Oblivion? Assisti... É legal, é interessante a ideia do filme, tá ligado? Mas ele é meio esquisito. Mas eu assisti. Tava o Tom Cruise na capa, eu cliquei. 1k doll na atuação do Patrick. Não, tem que pagar caro. Eu vou falar, Tom Cruise, é caro aqui, hein? Aqui é caro. Não é meme? Não é meme? Não, vocês estão zoando. Quê? Iron Man Tom Cruise. Não é. De acordo com fãs... Nossa, olha que irado, velho. Ó, oh, tá brincando.
Eu tenho que tomar cuidado clicando nessas fotos. Caraca, o cara ficou bom demais, velho! O melhor... Nossa, ó, eu gosto do Robert Downey Jr., mano, mas o Tom Cruise não tem como, mano. Não tem como. Até colocaram ele aqui. 1,92m. 3, se ele dependendo do sapato. Até a posição já é, ó. Mentira que vai ser ele. Isso é fake, velho. Vocês estão de sacanagem comigo. Vocês estão de sacanagem comigo. Vocês estão brincando que o Tom Cruise vai ser... Mentira. Não. Confia. Será que ele vai ser um bom Homem de Ferro? Aqui, ó. Será que ele vai ser um bom Homem de Ferro? Eu não sei, cara. Ele é bom ator, o Tom Cruise, cara. Caraca, velho. Será que vai ser? Eu acho que vai, mano. Acho que vai. Não tem como ser ruim. O Tom Cruise não tem como ser ruim. Ele é muito bom, mano. O Robert Downey Jr. é muito bom como Homem de Ferro. Mas o Robert Downey Jr., ele é o Homem de Ferro. Na vida real, basicamente. Vocês já viram o Sherlock Holmes? Por favor, me descreva qual a diferença de um personagem pro outro. É que um fala Jarvis e o outro fala outra coisa. É o mesmo personagem. Igual, igual. A Epic confirmou, tá confirmado, Tom Cruise. Meu Deus do céu. Estou em choque. Estou em choque que o Tom Cruise não é... Isso é... Ai, eu tô caindo no bait, velho. Vocês estão mexendo com o meu S2, cara. Nossa senhora, eu tô louco que venha um Missão Impossível novo. Que venha um... Como é o nome daquele outro lá? O filme que é a mesma coisa que o Missão Impossível, só que tem um nome novo. O Tom Cruise tá... reciclando dinheiro ali, mano. Como é que é o nome do outro filme dele, cara? Já tem dois. Não, Top Gun não. Outro. Sem ser o Top Gun. É Jack Reacher. Jack Reacher, é isso aí. Mano, é a mesma coisa, que Missão Impossível. Ele é um agente aposentado, forçado a voltar à ativa. Porque, cara, quantos filmes você já não viu assim, principalmente com o Tom Cruise? Tem 1 milhão, velho. Agora ele é um agente. Seja aí forçado a se tornar o Homem de Ferro. Tô no cinema! Não interessa, vou ver de novo, vou cair no bait. Fui. Não interessa. Muito bom, mano. Caraca, já pensou Tom Cruise, Benedict Cumberbatch. Quem mais? Que pode estar ali no meio também. Que são atores bons ali da Marvel. Hawkeye. Não, o ator do Hawkeye é bom pra caraca. O Tom Cruise combina mais com a DC do que com a Marvel. Seja aí bem-vindo ao Team Patriots. Ô, Degs, volta pra tua aula, vai, Degs. O Tom Cruise, ele é que nem um camaleão. Se ele pode estar aqui atrás, a gente não sabe. O cara é bom, velho. Vai se lascar, irmão. Você tinha que estar assistindo a tua aula. Você falou que tá assistindo a aula aí. Tá falando o quê? Do Tom Cruise combinar mais com o quê, mano? O professor Xavier parece que vai voltar. Bruce Willis? Não, mas tá de sacanagem. Você sabe que ele não vai ser o herói se ele for o Homem de Ferro? Ele vai fazer dupla com Thanos? Eu nunca tive tão hypado na minha vida. Seja aí bem-vindo ao Team Patriots, my friend. Se ele fizer dupla com Thanos... É o melhor filme do mundo. Melhor. Tem que ser o mesmo ator que fez o Thanos, que aquele ator é bom, tá? Ele fez Onde os Fracos Não Têm Vez. Se você não viu esse filme, assista Onde os Fracos Não Têm Vez. Tô bom. Você é maior de 18. Se você não tem 18 anos, não assiste, não. Nossa, tá maluco. Já pensou o Thanos e o Tom Cruise junto?